Dois são um passo aqui atrás. Tá aqui atrás, tá aqui atrás, tá aqui atrás. Tem vida? Tem vida? Aqui. Entra aí, entra aí. 5k, hein? De Jaggers e de 12. Aqui, comigo. Defusa aqui comigo. Ah, que dupla, mano. Que dupla de... Vai lá pegar ele. Ai! Esse cara com a caveira. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Aqui, ó, tem um aqui. Ah, veio construção, ai! Ah, pra mim, ó, pra mim, ó. Tá vendo, tá vendo. Ah, tem dois, uma. Dosada, velho. Boa, boa, boa. Nossa, joga muito, Gabriel. Vai tomar no teu cu, arrombado. Filha da puta, desgraçado. Linda, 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 linda. Joga muito. Tem um charuto também. Já tem charuto. Bravo, pegaram a Nomad. Tá, charutos. Tô pingando, tô pingando, tô pingando. Deixa mais um só pra um novo. Esse, quebrou a câmera. Boa, pegaram. Acho que sobrou é do Kaeb, ela tá ali no Natal, Natal. Suave. Ó, no ping, Lesion. Ó, a caveira tá aqui, ó. Peguei Lesion. Tem um cap aí, cuidado. Toma Alibi, Alibi desceu, ó. Dá pra plantar, hein? Cadê o flash? Alibi tá embaixo, guys. Tá aqui, ó, tá aqui, ó. Tá dominado aí o... Plantei. Tô plantando. Filha da puta, caveira aqui, mano. Tá defusando, tá defusando. Suave. É, tava. Nossa, quase deu certo o meu bagulho, velho. Thank you.
Chama a atenção da Valk aí, por favor. Tá, vou pegar um ponte, tá vendo? Peguei ela. Meu Deus, não acredito que me pegou nessa C4 aí, mano. Caralho, C4 é mais doido. Meu Deus, olha a empinadeira, mano.